Item de número 7, processo 48.500.00.1059.2016-86. Trata-se de requerimento administrativo com vistas à concessão de efeito retroativo ao acordo celebrado com base na resolução normativa número 711 de 2016 e ao mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova, MCSD, energia nova, estabelecido pela resolução normativa número 693 de 2015. Relator, diretor Reive Barros dos Santos. Desde a edição da Resolução Normativa 508 de 2012, a ANEEL proveu o mercado de mecanismo adicional de adequação dos níveis de contratação de energia, estabelecendo critérios e condições para a celebração de acordos bilaterais entre partes signatárias de contrato de comercialização de energia no ambiente regulado de energia nova. A redução no mercado das concessionárias de distribuição de energia elétrica e as dificuldades de cumprimento do cronograma de implantação de empreendimento de geração criaram um ambiente favorável a revisão da norma, culminando com a publicação da Resolução 711, aprimorando os mecanismos de adequação dos níveis de contratação de energia por meio de acordos bilaterais. A Resolução Normativa 693, 2015, estabeleceu os critérios para a aplicação do MCSD de energia nova. Por meio da carta VP/AB 1029 de 2016, emitida em 3 de agosto de 2016, a SBR informou ter celebrado com a Companhia Energética de Alagoas, a CEAL, acordo de redução temporária de fornecimento de energia elétrica, CCR 628508, com base na Resolução 711, e requereu à ANEEL que tal acordo tenha efeito retroativo, com vigência a partir de 1º de agosto de 2016. Tal solicitação foi aprovada por meio do despacho 2515, de 30 de setembro de 2016. Posteriormente, a aprovação do pleito da SBR, em 4 de outubro de 2016, a Capitale Energia, por meio da carta sem número, solicitou afastamento do parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução 711, para possibilitar que os acordos firmados com as distribuidoras CEAL, CELPA e CEMAR fossem registrados para o mês de outubro de 2016. Em 13 de outubro de 2016, por meio da carta CTCE 2533, a CCE informou a ABRADE e a APINE, em resposta à carta conjunta a 02 de 2016, emitida em 17 de agosto de 2017, que aguarda o posicionamento da ANEEL quanto à possibilidade de retroatividade do MMCSD de energia nova. Em 13 de outubro, a Electron Energy fez pleito do afastamento do parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução 711 para o acordo bilateral firmado com a Eletropaulo. Em 18 de outubro de 2016, a Capitale Energia Comercializadora, por meio da carta sem número, informou novo rol de acordos para os quais solicita o afastamento do parágrafo 1º. Em 20 de outubro de 2016, a SBR solicitou afastamento do parágrafo 1º do artigo 2º da 711 para o mês de outubro, para os acordos de redução integral temporária do CCR firmado com a Eletrobras Distribuição Amazonas. E por meio da nota técnica 239 da SRM, emitida em 4 de novembro de 2016, esta avaliou os pleitos e encaminhou o processo para a decisão da diretoria colegiada. Em 7 de novembro de 2016, o processo foi distribuído. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Os aprimoramentos do mecanismo de adequação dos níveis de contratação de energia por meio de acordos bilaterais foram introduzidos pela Resolução 711, que permitiram maior eficácia ou eficiência no processo de acordo bilateral entre distribuidoras e geradores, proporcionando-lhes maior autonomia para, ao mesmo tempo, induzir seu comportamento na busca de eficiência na contratação de energia. A eficácia dos acordos bilaterais encontra no parágrafo 1º do artigo 2º da citada resolução a obrigatoriedade das partes registrarem na CCE até o 25º dia do mês anterior ao mês de início da vigência. Tal comando retrata a racionalidade econômica que se espera revestir pactos bilaterais que têm, na percepção antagônica de riscos futuros, seu principal motivador. E, no caso concreto, acredito que as projeções próprias do valor do futuro do PLD deve ser o balizador da tomada de decisão pelas partes. Provavelmente, essa racionalidade que motivou as empresas listadas na tabela a seguir acordarem com a redução temporária do CCR pactuada entre as partes. Então, nós temos aí uma relação que contempla os vendedores, os compradores, o tipo de
acordo firmado, o início do acordo e o final do seu acordo. Pedido similar já foi apresentado pela Giral, solicitando afastamento da obrigatoriedade das partes de registrar acordos bilaterais na CCE até o 25º dia do mês anterior, ao mês de início da vigência, conforme disciplina o parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução 711, para que o acordo celebrado com a CEL tivesse efeito retroativo a partir de 1º de agosto de 2016. E no caso, a SBR argumentou que o acordo de redução temporária celebrado com a CEL, entre outros benefícios, mitigaria o problema da distribuidora em relação à sua posição de subcontratação, além da situação de inadimplemento em relação às suas obrigações de quitação dos valores de energia elétrica contratado. Como no caso apresentado entre a SBR e a CEAL, na maioria dos contratos listados na tabela acima, os agentes vendedores afirmam que há distribuidores inadimplentes com as faturas do CCAR em questão, o que enseja, além do fato de não estar recebendo pela energia gerada em custo tributário, pois que a não quitação da fatura não desobriga o gerador de recolher os impostos incidentes. Assim, em grande parte dos casos concretos apresentados, tem-se uma situação em que, embora conhecido o valor do PLD, o acordo bilateral é interessante para as duas partes envolvidas para o vendedor. Um acordo retroativo, mesmo que com o PLD sabidamente menor que o preço de venda dos seus contratos. É conveniente, dada a incerteza de recebimento dos contratos bilaterais. E no caso do distribuidor, há uma redução da subcontratação. E para o consumidor por construção, os acordos firmados no termo da Resolução 711 simula a neutralidade dos efeitos, por meio do ônus e bônus, definido no submódulo 4.4 do PRORET. Posto ser o ano 2016, o ano do início da vigência da 711, dada a situação atípica dos distribuidores quanto à subcontratação e a inadimplência com o CCAR de alguma distribuidora, vejo como positiva a possibilidade de retroação, seja desde a contabilização do mês de maio de 2016, primeiro mês de vigência da referida resolução. Entretanto, o registro de acordos bilaterais retroativos pode impactar os demais agentes da CCE, principalmente aqueles expostos positivamente no MCP do mês em que houver a recontabilização. Pois, ao retroagir o acordo bilateral de redução, a energia que foi originalmente liquidada a favor da distribuidora passará a ser liquidada a favor do agente vendedor, ficando a distribuidora devedora do MCP em montante igual à quantidade de energia descontratada multiplicada pelo preço de correspondente. Assim, a exemplo da instrução no caso da SBR e CEAL, o melhor encaminhamento para o tema é, sem dúvida, uma abertura de audiência pública para debater o assunto, dado que o registro de acordos bilaterais retroativos à contabilização do mês de maio afeta os direitos e obrigações dos agentes do setor elétrico. Adicionalmente, independente do caso concreto aqui avaliado, por se tratar de uma situação que eventualmente possa estar sendo vivenciada por outros agentes geradores e distribuidores, encaminho para o meu voto no sentido de possibilitar que o registro de acordo de redução temporária desde a contabilização do mês de maio seja estendido para qualquer agente que a seu juízo entenda ser conveniente. A resolução 693/2015 criou o MCSD de Energia Nova para permitir troca entre distribuidoras de energia e de potência do CCAR de Energia Nova. Assim, aquelas distribuidoras que voluntariamente declararem sobras, cede energia e potência às distribuidoras que também voluntariamente declararem déficit. A resolução 727, de 21 de junho de 2016, aprimorou o MSSD da Energia Nova, associando as cessões de montante do CCAR entre distribuidora com a possibilidade de redução de montantes contratados com geradores após as trocas de energia entre distribuidores e, se ainda houver sobre sobra de lastro, os geradores podem ofertar reduções contratuais. Tais reduções são realizadas a partir do contrato de preços mais caros até o limite da necessidade da distribuidora. Até o presente momento foram realizados 3 MCSDs de energia nova. Primeiro, com trocas de descontratação de julho de 2016 a dezembro de 2016, e o segundo com trocas de descontratações de agosto de 2016 a dezembro de 2016, e o último com troca de descontratação de outubro de 2016 a dezembro de 2016. Ocorre que a ABRAD e a APINE solicitaram à CCE a retroação do processamento do MCSD de Energia Nova de outubro a julho, mês em que foi realizado o primeiro MCSD de Energia Nova de 2016.
argumentam as associações que no MSSD de Energia Nova de outubro foi permitida a participação de geradores que haviam celebrado acordos bilaterais nos termos da Resolução 711, e o que não ocorreu no caso aí dos dois MSSDs anteriormente realizados. Afirmaram que tal retroação garantiria que os geradores impactados anteriormente por decisão da CCE tenham a mesma oportunidade de declarar toda a sua intenção de redução, como foi facultado aos geradores que participaram dos processamentos anteriores. E concluíram que tal procedimento, além de atender aos geradores, também tornará o MSD em questão mais efetivo na mitigação da subcontratação da distribuidora. De fato, conforme informou a CCE, não foi aceita a declaração dos geradores de que já havia descontratado parcialmente seus contratos via acordo bilateral de descontratação nos termos da Resolução 711 para participação nos dois primeiros MSSD de Energia Nova, que impactou em alguns geradores e distribuidores. Posto já existia a possibilidade de conciliar os dois instrumentos, entendo-se razoável a recontabilização do MSSD de julho de 2016, data do primeiro MSSD de Energia Nova, abrindo oportunidade para nova declaração de montantes para descontratação para aquelas agentes vendedores que tenham, à época, registrado na CCE acordos bilaterais nos termos da Resolução 711, e, neste caso, a declaração realizada à época pelo distribuidor deve ser mantida. Para tanto, encaminho para a abertura da audiência pública para debater a proposta. No entanto, destaco que este caso, diferentemente do tratado no subitem 11.1, não simula neutralidade para o consumidor e, por isso, não há que se possibilitar a retroação com PLDs conhecidos para todos os agentes vendedores, mas apenas para aqueles que foram impedidos de declarar à época. Isso porque, caso os contratos sejam mais baratos que o PLD, o que já conhecidos, a descontratação via MSSD de Energia Nova trará prejuízo para o consumidor. Assim, a depender da data do processamento do MSSD e dos registros de acordo existentes dos dois produtos, julho e dezembro de 2016, para agentes vendedores que tinham acordos bilaterais no termo da Resolução 711, registrado na CCE até o dia 22 de julho de 2016. E também, agosto de 2016 a dezembro, para agentes vendedores que tinham acordos bilaterais no termo da Resolução 711, registrado na CCE até 15 de agosto de 2016. Diante do exposto que consta no processo 48.500.00.1059/2016, dígito 86, voto pela abertura da audiência pública via intercâmbio documental 18 a 28 de novembro de 2016, de modo a colher subsídios para a elaboração do despacho autorizando o afastamento da aplicação do parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução 711 para possibilitar o registro retroativo bilaterais de acordos bilaterais para a contabilização referente aos meses de maio a dezembro de 2016, bem como de recontabilização do MSSD de Energia Nova, referente à participação de agentes vendedores que tinham à época do prazo final da declaração de oferta de redução contratuais dos MSSD de julho a dezembro de 2016 e de agosto a dezembro de 2016, acordos bilaterais nos termos da Resolução 711, registrado na CCE. Eu voto. Em discussão. Eu acho que isso aqui, essa proposta aqui, ela corrige uma distorção que acabou surgindo na operacionalização, mas que eu acho que resgata a essência que era o propósito dos dois mecanismos. Né? Exatamente. Muito oportuno. Ok, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela abertura de audiência pública via intercâmbio documental de 18 a 28 de novembro de 2016, de modo a colher subsídios para elaboração do despacho autorizativo, o afastamento de aplicação do parágrafo 1º do artigo 2º da Resolução 711/2016, para possibilitar o registro retroativo de acordos bilaterais para contabilização referente aos meses de maio a dezembro de 2016, bem como de recontabilização do MSSD Energia Nova referente à participação de agentes vendedores que tinham à época, no prazo final de declaração de oferta de redução contratual do MSSD,
de julho a dezembro de 2016 e de agosto a dezembro de 2016, a acordos bilaterais nos termos da Resolução 711, registrados na CCE. Próximo item.